balanço. Hudson está pela lateral, Luiz Fabiano fez a aproximação. Por trás o Josimar e acabou desarmando o Luiz Fabiano. Hoje dirigindo a Ponte Preta aqui no Majestoso. Tentativa da jogada do Ananias, cortou bem por baixo, desarmando ali o Josimar. Faz o passe para Lucas Lima. Renato, de novo no Lucas, antes dele ver o Josimar. Que partida está fazendo o Josimar. Parte atrás dele o Pacheco. Tomás tentou a bola, belíssima metida de bola para o Jefferson. Para dentro para o Birubiru. Sobrou para o Josimar, bateu no canto! Josimar, é da Ponte Preta, abre o placar a Ponte, veja o Josimar, ajeita e bate firme, rasteiro, seco no canto. Josimar, Birubiru, pode bater, bate, caiu bem o goleiro Vladimir. Que chute bonito e que defesa do goleiro do Santos, olha aí, ó. Escanteio para Ponte Preta. Felipe na cobrança, na primeira trave. Olha o gol! Gol! Josimar tocou de cabeça para o Thiago Alves mergulhar. Vai jogando o time da Ponte Preta. Thiago no meio para o Josimar. Gramado em perfeitas condições. Josimar tenta o passe na ponta esquerda para o Rildo. Que bolão! Atenção da zaga do Flamengo. Fabrício, bola na área. Damião tentou de cabeça, botou Josimar. Bateu, é gol! Josimar para o Internacional. Rebote ficou nos pés do volante do Inter. É a virada do Inter do Beira-Rio. Bola Pablo, Josimar, levantando essa bola aqui para o Rodinei. A primeira anterior
ele conseguiu entrar na diagonal pela direita, finalizando o lance que antecedeu aquela cabeçada do Thiago Alves no escanteio. Felipe Azevedo, Josimar, boa bola para o Felipe.